O Fortaleza vence o Bragantino e se torna o novo líder provisoriamente do Campeonato Brasileiro. Ainda tem um jogo a menos em relação ao segundo colocado agora, Botafogo. O Leão de Aço Tupici venceu a equipe do Bragantino em uma vitória espetacular. Não só pela posição que o Leão agora ocupa no torneio nacional, mas pela sequência invicta. O Fortaleza chegou a 10 jogos sem perder no Brasileirão, a melhor série invicta da competição. E ainda tem mais. O tricolor de Aço Tupici chegou aos incríveis 45 pontos em 22 partidas. Tem um jogo a menos em relação ao segundo colocado agora, Botafogo. E o tricolor de Aço Tupici, com essa pontuação, já se garante matematicamente para o próximo Brasileirão 2025, indo para o sétimo ano seguido jogando a Série A do Campeonato Brasileiro. O que o Fortaleza faz neste Campeonato Brasileiro 2024 é algo de se orgulhar, não só o clube leonino, mas o futebol do Nordeste. A região do Nordeste merece que um clube do Nordeste dispute o título da competição. Agora eu deixo aqui uma pergunta para você. O Fortaleza agora é líder do Campeonato Brasileiro e amanhã torce para, quem sabe, um empate envolvendo Botafogo versus Flamengo no Clássico Carioca. Mas o Fortaleza é líder. Será que agora a mídia vai colocar o Leão como postulante ao título do Campeonato Brasileiro? Deixa aqui seu comentário.